Pessoal, Alessandro aqui da Miranda USA. Aqui é a dona Dinalva fazendo a entrega. Trouxe a mudança dela uma vez e agora mais umas coisas estavam no store. Hoje eu acabei de conhecer o marido dela, que eu já esqueci o nome. Laércio. Laércio. É, o senhor Laércio. Eu perguntei assim pra ele, não tem problema aparecer no YouTube? Do lado da mulher, o homem me fala, mas depois vem quantas mulheres vêm? Mas ele falou da boca pra fora pra ver se ela tem filho. 40 né? anos de casado, 40? É, a maior riqueza da família. Então, a maior riqueza que tem é a família. É a família. Tamo aí. Os dois filhos aqui também, graças a Deus. E tamo que vamos, que vamos. Vai que vai, né? Só tenho a agradecer a ele. Um excelente trabalho. Eu recomendo. Já é a segunda mudança que ele faz pra mim. Tá? E pode confiar. E hoje é quarta-feira, estamos aí vamos descarregar a moto aí do Caipira USA. Ó, já decorei o nome do a rede social do homem. E descarregar a mudança do Daniel aí, vamos carregar amanhã. Apuradinho para descarregar na sexta, porque sábado tem trabalho. Vamos que vamos. E me perdoa aí de não dar atenção para vocês aí no Instagram ou tá fazendo vídeo. Porque foi cansativo para mim aí. E outra coisa também. Ontem um rapaz falou para mim no meu WhatsApp que eu não dou atenção. Daí eu mandei mensagem para ele que eu não quero falar com ninguém. Eu falo com um monte de pessoa. Mas tem hora que até o cliente eu não consigo bater no teclado porque eu estou dirigindo. E é perigoso. Eu tava com a carga muito pesada agora que eu vim até aqui. E não é por maldade que eu faço isso. Mas sim, quando eu tenho tempo, eu ligo para a pessoa e eu bato uma hora, duas horas de conversa. Eu não sou melhor do que ninguém, nem ela, nem ele, porque a gente está aqui nos Estados Unidos. É um sonho que a gente realizou estar aqui. Mas a gente aqui, a gente aqui é pequenininho. Aí no Brasil também nós é pequenininho. Nós só estamos tendo um pouquinho de poder de compra para viver melhor. Mas nós não é melhor do que qualquer pessoa. Ele é um advogado. Muito bom pelo jeito no Brasil, porque tá com a família aqui, veio agora pra cá junto com a esposa, tudo. Eu vou falar uma coisa pra vocês, aqui ninguém é mais do que ninguém. Quando vocês pedirem pra conversar com o YouTube, alguns não conversam porque não tem tempo. Ou não quer... Estão trabalhando. Ou alguns não quer nem ajudar pra poder abrir o caminho pra vir. Mas Deus falou que é pra ajudar as pessoas, né? Então eu venho se desabafar, até peço desculpa para a senhora, porque tem gente que acha que a gente não dá atenção porque está rico, a ambição cresceu. É muita correria. É correria. A vida aqui é totalmente diferente da do Brasil. E aqui, se você bater no trânsito, você depende da partida, você vai até preso, né? O negócio aqui não é fácil, então tem que andar na linha mesmo. E tem que correr atrás. Senão não cai do céu. Não consegue. Mas vou deixar vocês aí com esse casal bonito, família bonita, 40 anos de casado. Não é qualquer um que chega até essa idade de casado e vão terminar juntos, se Deus quiser. Se Deus quiser. Vou deixar um abraço aí pra família. Tchau. Até mais, tchau.
Pessoal, olha aqui, ó. Acabei de dar minha sementinha de girassol. Olha lá, olha lá. Olha lá comendo o passarinho. Olha lá, quer ver? Olha lá. Olha lá. Olha lá. Que bonito. A sementinha ali que o Kleber jogou pra mim ali no cozido, ó. Eles viram nós comendo, tomando café. Lanche, ó. Vieram comer, ó. Que lindo. Estamos aqui na Flórida, em Boca Raton. Vamos descarregar aí, mandar ver. Até mais, pessoal. Boa tarde, pessoal. Aqui do canal Mirando S.A. Né? O rapaz, eu tô desamarrando, desamarrei um lado. Essas caixas estavam aqui, né? Aí põe pra cá pra sair a moto. Tirei umas banquetas pra fora. Ó, o seu Madruga correndo. Não quer se aparecer. Ó, falta duas cintas aqui. A motona vai ser entregue, intacta. Sem nenhum defeito, a donada da moto. Eu vou funcionar ela e vou brincar um pouquinho com a bichinha. Até o cara vir aqui e vamos arrumar a carga. Brincar não. Tirar pra fora, né? Ó, seu Madruga, manda um abraço aí. Ó, Madruga, falou. Kleber, Kleber, Kleber. Ô, bandido. Kleber, fica do lado da moto. Os doidos! Os doidos! Até mais, daqui a pouco vamos filmar ela lá fora. Até daqui a pouco, pessoal. O cara só filmar, ele abaixa o celular, esse meu câmera é assim, mas não dá nada não, o câmera tá prendendo, desculpa aí pessoal, a motinha aqui, do nosso amigo, esqueci o Ricardo, isso, com o Rodrigo, o Ricardo, da Rifa aí, nosso amigo aí, Caipiro S.A., entregando aí a moto pro Caipiro S.A., aqui na Flórida, né? Motona, gostosa. Rapaz, eu não sei quanto cilindrado esse trem não, mas voa ali comigo ali, ó. Matei a minha vontade de andar com o motão dos outros, né? Porque eu andava no Brasil, pra que que eu vou comprar aqui, né? É a última que eu tô transportando, agora é só mudança. Não posso mais transportar carro, nem moto, né? Porque fica perigoso aí por causa de gasolina e tudo, e a polícia incomoda a gente demais, pessoal. Mas aí entregue, mostra aí pro pessoal aí fora, Kleber, que bonito que é ali, ó.